Alguns artistas só são reconhecidos após a morte, mas esse seguramente não foi o caso de Pablo Ruiz Picasso. Este viveu 92 anos e gozou de muita fama, reconhecimento e dinheiro. Do seu nascimento em Málaga, Andaluzia, na Espanha, no dia 25 de outubro de 1881, até seus 50 anos de idade, conseguiu se tornar o mais conhecido artista plástico do mundo moderno e conseguiu presenciar um pouco de tudo aquilo que a vida oferece. Dos tempos de luz em Paris aos tempos de dor durante a Guerra Civil Espanhola, o artista viveu durante algumas das mais conturbadas décadas da história da humanidade. Uma história que foi narrada em três grandes fases, encontros com personagens interessantes e talentosos e até mesmo um período de aventuras literárias escrevendo poesia. Pois é, nós vamos falar de um dos artistas mais relevantes de todos os tempos. Essa é a história de Pablo Picasso. Concordo com Don Quixote. O meu repouso é a batalha. Disse Picasso que, sem dúvida, falava a verdade. Afinal, acredita-se que foi o pintor mais prolífico de todos os tempos. Sob sua autoria estão, segundo o Guinness Book of Records, 13.500 telas, 100 mil gravuras, 34 mil ilustrações e livros e 300 esculturas distribuídas ao longo de seus 80 anos de carreira. Bom, e isso provavelmente decorre, entre outras coisas, do fato de que ele começou bem cedo sua carreira. A primeira obra foi pintada em 1889, quando ele tinha apenas 8 anos. Mas vamos contar a história desde o início. O nome de nascimento que lhe foi dado era Pablo Diego José Francisco de Paula Juan Nepomuceno Maria de los Remedios Cipriano de la Santíssima Trindade Ruiz e Picasso. Filho de Maria Picasso e López, com José Ruiz Blasco. Seu pai, que era pintor e professor de arte, então ofereceu a Picasso, desde muito novo, educação formal nas artes. Em 1891, aos 10 anos de idade, ele e sua família mudaram para Coruña, para seu pai poder lecionar em outra escola de belas artes. Pouco tempo depois, aos 13 anos, segundo seu pai, Picasso já havia aprendido tudo o que ele podia ensinar. Ruiz decidiu aposentar-se como artista, não como professor, pois considerava que seu filho já era um artista superior a ele, do qual se orgulhava profundamente. Mas logo se abate grande tristeza na vida de sua família, quando a irmã mais nova morreu aos 7 anos de difteria em 1895. Após esse trauma, a família mudou-se para Barcelona, onde o pai arrumou outro emprego na Academia de Artes. E, não sem motivo, persuadiu as autoridades na área a aceitarem que o menino prestasse uma prova para as aulas avançadas, onde foi admitido com apenas 13 anos de idade. Aos 14 anos, Picasso pintou o Retrato de la Tía Pepa, que, ainda hoje, é referido como um dos melhores retratos da história da Espanha. Alguns dizem que, até esse ponto de sua vida, havia algo bem de infantil em seu trabalho, o que não é estranho por causa da idade dele, né? Mas isso desapareceu completamente e ele se tornou um artista maduro aos 16 anos, quando foi mandado para Madrid para estudar na Academia de Belas Artes de San Fernando. Sua estadia em Madrid foi bastante proveitosa. Passou um tempo considerável visitando o Museu do Prado e estudou diversos pintores, como El Greco. El Greco foi um pintor da escola maneirista, referência que perceberemos nas figuras alongadas que Picasso pintará em sua fase azul. O maneirismo foi uma escola que correu mais ou menos paralela ao Renascimento Clássico, um assunto muito interessante para outro momento. A vida de Picasso muda de figura quando vai para Paris e inicia sua primeira das grandes fases, fase azul, que dura, a grosso modo, de 1901 a 1904. O nome não é à toa, afinal, esse foi um dos momentos complicados na vida do autor, que passou muitas dificuldades, tanto econômicas quanto emocionais. Tudo se inicia, em suas próprias palavras, após uma tragédia. Comecei a pintar em azul quando percebi que Casagemas havia morrido. Casagemas era um amigo próximo de Picasso que havia cometido suicídio em 1901. Portanto, o que marcou a fase azul foi sentimentos de solidão, melancolia e fragilidade, a retratação da precariedade, pobreza e doenças, pinturas monocromáticas restritas a tons de azul, com raras exceções de verde. E também rolaram umas pinturas do amigo que se matou, como é o caso do quadro alegórico La Vie, de 1903. Essa fase, ainda que marcante, foi bastante breve. Em 1904, inicia-se o período rosa. Aparentemente, a mudança de humor do artista se deve à alteração de sua situação econômica, pois foi nessa época que ele começou a ser notado. Não apenas as cores mudaram dos tons azuis para os tons alegres, rosas e laranjas, como também os elementos retratados foram alterados. Dos cantos escuros e tristes, foi para temas circenses e cheios de alerquins. Nessa época, Picasso conheceu a poeta boêmia Fernanda Olivier, que se tornou sua amante e apareceu em diversos retratos do autor. Passou também a ser admirado pelos importantíssimos colecionadores de arte Léo e Gertrude Stein. No filme Meia Noite em Paris, Woody Allen, a gente vê retratada essa relação de Picasso com Gertrude. Ah, outra figura importante na vida de Picasso foi Amadeu Modigliani. Os dois artistas conviveram nos bares e cafés franceses e tiveram uma amizade bem conturbada. Picasso, inclusive, adquiriu vários quadros de Modigliani ao longo dos anos. Entre eles,
a garota de cabelo castanho. Chegou até a pintar um retrato do cara. Ah, fora que houve uma influência mútua no que diz respeito à arte africana, que ambos passaram a admirar e usar como referência. Essa amizade foi retratada no filme Modigliani, A Paixão pela Vida, que eu recomendo fortemente porque é um baita filmão. E se vocês quiserem vídeo sobre o Modigliani também, pode comentar aqui embaixo que eu vou ficar muito feliz em fazer a pesquisa e escrever esse roteiro. Voltando à influência africana, em 1907, Picasso encerra sua fase rosa e passa por um momento muito voltado a essa influência. Isso rolou mais ou menos um ano depois da morte de Cézanne, artista pós-impressionista e importantíssimo. E bom, você já sabe, né? Se você quiser que a gente faça sobre Cézanne, comenta aqui embaixo, blá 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 blá. Nessa época, as esculturas de origem africana tornaram-se muito populares na Europa. Na França, mais especificamente, Matisse, Picasso e amigos da Escola de Paris passaram a estilizar a figura humana, misturando Cézanne, a Gauguin, com formas africanas. Uma brisa, né? Bom, foi nesse período que Picasso pintou sua primeira obra-prima, Les Demoiselles d'Avignon. Esse quadro foi pintado em 1907 em seu atelier em Montmartre, em Paris. Percebam que sempre que falam de Picasso, falam de cubismo. Entretanto, não fomos absolutamente nada de cubismo até agora. Enfim. Esse quadro é o tal precursor do tal cubismo. Mas na época, muitos consideraram o quadro absolutamente odioso. Avignon é uma cidade na França, mas não é a essa cidade que se refere a obra, e sim uma rua cujo nome era Avignon, que ficava num bairro de fama bem ruim lá em Barcelona. A cena retratada é a de 5 mulheres nuas em um bordel. Mas não foi o tema que chocou os críticos da época, e sim a estrutura visual que rompia com todas as leis de perspectiva, leis clássicas de beleza, proporções e integridade da forma humana. Ele reduz as figuras a fragmentos geométricos destruídos e espalhados por um quadro. Vale pontuar que, ainda que Picasso tenha sido o nome mais importante do cubismo, essa forma de arte foi desenvolvida junto com outro artista, que é o Georges Braque, e que provavelmente não vai fazer vídeo falando dele, mas enfim. Os cubistas emanciparam-se da realidade de suas representações, utilizaram diversos pontos de vista no mesmo plano, observando objetos de cima a baixo e lados na mesma representação. Essa que é provavelmente a característica mais marcante do movimento. Existem duas principais linhas dentro do cubismo. Cubismo analítico, que focava na destruição do observado e que foi a primeira forma desse movimento, e o cubismo sintético, também referido como cubismo de colagens. E tinha ainda menos apego com o objeto representado, focado nos aspectos decorativos das obras. Enfim, a fase cubista de Picasso durou lá seus 10 anos. Iniciou-se em 1909 e encerrou-se em 1919. Picasso, que já estava bastante conhecido, começou a diversificar suas atividades. E enquanto estava elaborando cenários para a companhia de balé Ballets Russes, se apaixonou por uma das bailarinas, Olga Koklova. Nem preciso dizer que Olga virou musa do artista nesse período, sendo tema de diversos quadros. Esse casamento rolou mais ou menos próximo ao aniversário de 10 anos do cubismo, em 19. Pouco tempo depois, quando Olga engravidou, ele pintou uma série de quadros que tinham como tema mães e filhos. Em 1921, nasce seu primeiro filho, Paul. Nessa mesma época, Picasso estava se aventurando pelo universo artístico mais tradicional, partindo do modernismo para o neoclassicismo, e estava pintando com artes de artistas como Rafael. Mas também andou por outros caminhos, com quadros como Os Três Músicos e As Três Mulheres na Primavera. Paralelamente à vida do pintor, seu país de origem, a Espanha, passava por um momento de grande instabilidade política. Em 1927, Picasso, com seus 45 anos, muda de inspiração ao conhecer Marie-Thérèse Walter, uma jovem francesa que se tornou sua amante. Em 1928, começa a pintar quadros com cores vivas e formas simplificadas e dá um novo início às suas esculturas. Nesse meio tempo, ilustra alguns livros como este do Balzac, cujo nome está na tela, e este do Ovidio. Compra também um castelo na Normandia. Ah, enquanto isso, cai a ditadura de Primo de Rivera na Espanha, isso no ano de 1930. Em 1931, rolou uma eleição para definir o governo do país, mas o resultado foi meio contraditório. Os monarquistas tiveram vantagem, mas os republicanos foram expressivos o suficiente para o rei interpretar como falta de apoio popular. Então Afonso XIII deixa seu trono no dia 14 de 4 de 1931 e muda-se para Paris, e depois para Roma, claro, sem abdicar formalmente do trono. E daí foi proclamada a Segunda República, só que o país continuava dividido e rolaram diversos conflitos violentíssimos. Em 1934, Picasso pintava touradas. Em 1935, separou-se de Olga. Em seguida, começa a expor seus retratos de Marie e assume o relacionamento com sua antiga amante. No mesmo ano, Marie dá luz a outro filho de Picasso, Marie-Thérèse Walter. Em 1936, Picasso fez a exposição itinerante na Espanha e foi nomeado diretor do Museu do Prado. 17 de julho do mesmo ano, inicia-se a Guerra Civil Espanhola. Francisco Franco, que era um general do exército, comanda o setor militar contra o governo republicano. Mas, no entanto, esse golpe não se concretiza e o país fica dividido entre os falangistas e nacionalistas pró-Franco
versus a Frente Popular, que era pró-governo, e que se misturava um pouco de tudo. Lá tinha anarquistas, comunistas, socialistas, republicanos e qualquer um que se opusesse ao Franco. O Franco que, quem diria, simpatizava com o fascismo, recebeu ajuda militar direta de Hitler e Mussolini. A Frente Popular também contou com reforços, 60 mil voluntários de 53 nacionalidades diferentes. O conflito apertou, e foi nesse contexto que aconteceu o famoso bombardeio na cidade de Guernica, no dia 26 de abril de 1937. Quando ocorreu o bombardeio, que durou cerca de 2 horas, destruiu a cidade e matou 1.600 pessoas, cuja maioria era civil, e o mundo inteiro parou. Naquele momento, Guernica tornou-se um demonstrativo do tipo da guerra que seria travada durante o século XX, especialmente durante a Segunda Guerra Mundial. A imprensa internacional divulgou muitas fotos do ocorrido, junto com relatos de sobreviventes. Caso, que havia sido nomeado diretor do Museu do Prado pelo governo republicano e que já havia até pintado um mural por encomenda da Frente Popular, já se opunha a Franco. Inclusive, já tinha até publicado uma gravura acompanhada de um texto satírico de sua autoria, cujo nome era El Sueño y Mentira de Franco, ou O Sonho e Mentira de Franco. Mas, após o bombardeio, Picasso ficou extremamente sensibilizado. Ao entrar em contato com as fotos em preto e branco, começou a esboçar aquilo que se tornaria uma das suas obras-primas. Em poucas semanas, Picasso termina a tela Guernica, uma tela monumental. Ele chegou, inclusive, a ser criticado no início, mas a tela que imortalizava a tragédia sofrida pelo povo espanhol tornou-se logo a bandeira da luta contra a ditadura franquista e uma bela nota de repúdio à guerra. Ainda hoje, muitos tentam entender e explicar a tela. E quando perguntaram ao artista, ele respondeu: não cabe ao pintor definir os símbolos. O público que quer olhar para a imagem deve interpretá-la como a entende. E realmente, galera, tem muita explicação, teoria, análise da obra e tudo mais. E até uma pesquisa bem interessante. Bom, em 1939, morre a mãe de Picasso em Barcelona, Franco ganha a Guerra Civil Espanhola e inicia-se a Segunda Guerra Mundial. Portanto, não preciso nem dizer que foi um período muito difícil na vida de Picasso. Só que ele nunca chegou a ficar muito tempo sem produzir. Em 1941, escreve uma peça surrealista e inicia uma série de quadros e pinta o famoso Dora Maar ou Chat. Nos anos seguintes, publica ilustrações, faz litogravuras e continua esculpindo. No ano em que acaba a Segunda Guerra Mundial, ele já estava até expondo na Inglaterra. E em 1946, inicia uma série de pinturas cujo tema é Alegria de Viver. No mesmo ano, tem mais um filho, Claude. Em 1949, tem outra filha, Paloma. A pomba de Picasso é usada no cartaz do Congresso pela Paz em Paris e torna-se um símbolo universal. Ah, ele também passou por uma fase voltada à poesia, lá nos meados dos anos 60. Ao longo de sua vida, Picasso assinou 13.500 telas, 100 mil gravuras, 34 mil ilustrações e livros, 300 esculturas, além de tudo que ele escreveu. Que, inclusive, segundo ele mesmo, creio que minha obra como escritor é tão extensa como a de pintor. Materialmente, dediquei o mesmo tempo a ambas as atividades. Quem sabe algum dia, quando eu desaparecer, serei descrito nos dicionários de tal forma. Pablo Ruiz Picasso, poeta e autor dramático espanhol. No dia 7 de abril de 1973, brinda com seus amigos e depois fica pintando até as 3 da manhã. Picasso morre no dia seguinte, 8 de abril de 1973. Bom, é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, dá seu like. Se você não gostou, explica pra gente por que você não gostou. Se você achou muito legal, se você tem alguma coisa de arte que você tem, de algum dos assuntos que você queira contribuir com a gente, com o conteúdo, manda nosso e-mail, contato@canalrevisão.com.br. Ou ainda, se você quiser pedir alguma coisa especial que você quer muito que a gente fale a respeito, pode pedir, comenta aqui embaixo, vamos ver se a gente consegue fazer. Fora isso, nós temos um financiamento coletivo, que é o apoia.se/canalrevisão, e que nele você pode contribuir de forma homeopática com a nossa saúde financeira. Bom, é isso aí, galera. É nóis. Falou.